As enchentes e enxurradas atingiram 62 municípios no estado. Cerca de 50 mil pessoas foram afetadas. Muitas ainda estão fora de casa ou contabilizando os prejuízos. Moradores de Alvorada, Cachoeirinha, Gravataí e Viamão, na Grande Porto Alegre, que chegaram a ficar sem água nas enchentes de julho, já estão recebendo descontos de R$ 20,00 na tarifa de água desde agosto. A proposta em discussão na Assembleia prevê isenção das tarifas de água e energia por 90 dias para todas as cidades atingidas. Tem família que perdeu tudo, tem família que perdeu a casa, tem agricultor que perdeu suas lavouras. E já em governo passado, a Corsan aqui no Rio Grande do Sul já anistiou. Representantes das concessionárias de energia participaram da audiência pública. A proposta da bancada federal é adotar o mesmo critério usado para a concessão do saque do FGTS. A representante da Agência Nacional de Energia Elétrica afirma que é possível conceder a gratuidade, mas alerta que o subsídio pode acabar sendo pago por todos os outros usuários. Acho que todos temos consciência e vontade de ajudar os atingidos, mas esses recursos têm que sair de outro lugar. Então, isso pode vir de algum fundo do governo ou dos municípios, ou então vai ser distribuído aos demais consumidores daquela concessionária.